Ah, em Belém de Lisboa ele nasceu, mostrava a toda a gente o pequenino. Nome de imperador logo lhe deu, mostrava a toda a gente o pequenino. Nome de imperador logo lhe deu. Nasceu no dia 20 de novembro do ano 1931. Ouvi os fados dele, bem me lembro. Seus fados tão bonitos, qualquer um. Ouvi os fados dele, bem me lembro. Seus fados tão bonitos, qualquer um. Canto num circo pela primeira vez, vê-lo como um fadista de verdade, com agrado pela sua miudez. Tinha apenas 11 anos de idade, com agrado pela sua miudez. Tinha apenas 11 anos de idade, oriundo de família modesta, serralheiro sua primeira profissão. De prazeres foi o fim de uma festa, num brutal desastre de viação. Massarelos foi o fim de uma festa, num brutal desastre de viação. Noitadas em tortúlias com amigos, que com ele corriam casas de fado. Nascas ou casas típicas eram abrigo de um homem chamado César Morgado. Tascas ou casas típicas eram abrigo de um homem chamado César Morgado.